Olha, eu diria que foi um evento maravilhoso. Nós conseguimos reunir aqui em Curitiba 42 Ferraris, né? Graças aos proprietários dessas Ferraris que nos ajudaram, que entenderam esse nosso espírito, esse nosso evento, em que nós estamos comemorando aqui os 70 anos da Ferrari. Esta marca que é uma paixão mundial e não mais do que isso, porque todo mundo que vem aqui vem por um único motivo, é a paixão que tem por esse mito, né, do automobilismo, por essa marca, por essas cores maravilhosas, por esse ronco desses motores fantásticos. Então eu acho que nós estamos todos de parabéns. Eu quero fazer mais um agradecimento aos meus companheiros que idealizaram este evento. Quero agradecer aos proprietários de Ferrari que se sujeitaram a trazer os seus bólidos aí, trafegando, né, desde do Rio de Janeiro, Porto Alegre e outras cidades brasileiras aí que estiveram aqui, né, e que estavam aqui presentes conosco para festejarmos esta marca, este símbolo que é a Ferrari e que este ano está completando os seus 70 anos e que nós temos que festejar independente de qualquer coisa. Eu acho que a Ferrari merece e todos esses ferraristas merecem estar reunidos aqui festejando. E quero dizer para vocês aí que o Ferrari Clube Curitiba teria a maior honra e o maior prazer em tê-los como associados. Como eu tenho dito em várias ocasiões, este é um clube de apaixonados, não tem fins comerciais. Aqui a gente não comercializa nada, não faz cobranças de nenhum tipo, né? Então você que quer se associar ao Ferrari Clube, é o único clube oficial da América Latina. Nós recebemos aí todos os anos os kits e as carteiras de sócio diretamente da Ferrari e entregamos para os nossos associados. Quem quiser se inscrever, é muito fácil, é curitiba@escuderiaferrari.clube, com bemudo, né, clube, e só mandar um e-mail para a gente responde aí com o formulário anexo para que você possa se inscrever. E para quem está preocupado, já vou dizendo que custa bem pouco. Você hoje está pagando uma taxa de inscrição de R$ 150 ao ano e com esses R$ 150 você recebe um kit vindo lá de Maranello diretamente para as suas mãos. Obrigado, um abraço. Mais uma vez, então, pessoal, gostaria de agradecer a presença de todos. Pelo quarto ano consecutivo, estamos aqui organizando este evento em prol da Ferrari, comemorando aí essa edição especial dos 70 anos. E agradecer a todos vocês, agradecer aos nossos parceiros, aos nossos amigos, a todos vocês que colaboraram para que esse evento desse certo. E principalmente a Deus, porque nos presenteou com um dia maravilhoso, deu tudo certo, só nós sabemos a dificuldade que foi para poder organizar um evento dessa magnitude. Mais uma vez, obrigado a todos e, como sempre, força Ferrari! Eu gostaria de agradecer a todos os proprietários, familiares, amigos e patrocinadores que colaboraram de alguma forma ao grande sucesso do nosso evento. Faça parte você também do Scuderia Ferrari Clube Curitiba Brasil. Um grande abraço a todos. Obrigado.